Vocês não têm noção a quantidade de pacotes, gente. Acho que foram 6 pacotes ou 7 que chegaram por aqui de comprinhas e eu vou mostrar tudo pra vocês. Bora lá? Olá, minhas amoras! Tudo bem com vocês? Bora pra mais um vídeo de comprinhas da Shein aqui no canal. Nossa, vocês amam comprinhas da Shein, né, gente? Hoje eu comprei muita coisa. Nossa, chegou aqui, acho que foram 6 ou 7 pacotes. Então, pra o vídeo não ficar aí de 40 a 50 minutos, eu vou dividir em 2 vídeos, tá? Porque, geralmente, o que que eu faço? Eu gosto de mostrar as peças em detalhes pra falar tamanho, valores, essas coisas que vocês gostam de ver. E depois eu vou pro espelho com vocês pra gente experimentar e ver tudo no corpo também. Combinado? Bom, então se você é nova aqui no canal, seja muito bem-vinda, amora. Não deixa de se inscrever por aqui, curte o vídeo, compartilha com as amigas. Temos muito conteúdo aqui de moda e lifestyle pra compartilhando tudo com vocês. Quase todo dia tem vídeo novo por aqui, então já se inscreve pra não perder, tá? Bora lá, gente. Eu não vou nem delongar porque, olha, tem muita coisa. Vou começar mostrando pra vocês, gente, a primeira comprinha que chegou nessa semana e eu já até usei. Então, assim, é as únicas que tá fora do pacote. O resto tá tudo empacotado aqui. Então, eu vou abrindo real oficial junto com vocês, porque eu espero pra abrir. Essa daqui eu só abri porque eu queria usar realmente, tá? Mas olha só que coisinha mais linda, gente. Primeira comprinha foi essa bolsa de zebra, gente. É muita coisa pra eu decorar preço aqui e tudo, e pra eu ficar lendo, assim, acho chato. Então, vou deixando aqui as fotinhas do lado, o print no site, que aí vocês conseguem ver embaixo aí os valores certinho, combinado? Mas essa bolsinha de zebra, gente, vai usar muito zebra agora no inverno, já tá super em alta, né? Animal print, então zebra e oncinha, eu não tinha nada de zebra. Fiquei com receio de investir, tipo, um vestido, alguma coisa, e ser muito restrito, depois não usar. Então, comecei a minha coleção de zebra com essa bolsa e o cinto também, gente. Olha que lindo. Ele tem a fivela da mesma coisa, né? De zebrinha também, porque tem uns que vem fivela dourada e tal. Eu achei esse daqui mais neutro pra combinar com as coisas e achei super lindo. Já até usei um lookinho com ele. Vão lá no meu Instagram que vocês vão acompanhar. Eu sempre posto os looks do dia por lá. Se você não segue, então já corre pra seguir, que é @tamarageisa. Tô por lá também todos os dias com vocês, tá? Então, primeira comprinha, gente, é essa bolsinha e o cinto. Ah, deixa eu só falar um detalhe. A bolsinha, olha só, por dentro, e ela tem aqui o fecho dourado, tá? Eu não imaginava que era fecho dourado. Achei que era preto, sei lá. Mas nada que, né, me atrapalha. Eu adoro. E o modelinho dela é essa baguete, ó. E eu gosto de usar muito na mão. E o cinto tem, assim, ó, uma largura bem, né, uma espessura bem bacana. Não é muito fininho. Próxima comprinha, gente, eu tava doida, ansiosa por essa aqui. Só que assim, eu não ia mostrar agora pra vocês, porque eu comprei a peça que faz conjunto com ela, mas eu também não tô querendo esperar chegar, porque vai que demora chegar, ainda tá nos correios, então já vou mostrar, depois vocês vão ver lá no meu Instagram usando junto, ou eu mostro nos próximos vídeos, tá? Então aqui, ó, tirando do saquinho, ops! Caiu aqui, gente, o botãozinho, ó, então veio o botãozinho pra caso solte, né, alguma coisa. Nossa, gente, que perfeita, que perfeita. Eu tava tão ansiosa por essa calça, mas tão ansiosa que vocês não têm noção. Olha essa calça, amoras. O tecido bem grosso, qualidade muito boa mesmo. Tem o botão aqui, o fecho, e aí vem a reposição desse botãozinho. E tem um botãozinho aqui na perna também, que é esse outra reposição aqui, pequenininho. Olha que lindo, botãozinho encapado, tá vendo? Eu amo calça assim, gente, esse modelo cenoura, e ela é mais alfaiataria. Olha o bolso atrás, tá vendo? Esse modelo mais alfaiataria, super linda, com essas preguinhas na frente. Já vamos ver no corpo se fica transparente, como que fica. E deixa eu falar com vocês, antes que eu esqueça, tamanho M que eu pedi, tá, gente? Eu não me lembro porque eu pedi M. Acho que eu vi a foto lá com uma menina, eu ia pedir a P, eu tava super na dúvida. Eu nunca pedi calça assim de alfaiataria na Shein, eu tô achando que vai ficar um pouquinho grande. Mas a gente vê no corpo já. Então essa aqui foi tamanho M, tá? Próxima comprinha, meus amores, já sabe o tanto que eu sou apaixonada pelos blazers da Shein, gente. Eu faço coleção real oficial. Esse daqui, na verdade, ele não chega a ser um blazer, ele é tipo um sobretudo, tá? Muito lindo. Olha isso daqui, gente, que perfeição. Assim, ele é um pouco transparente, não sei se vai dar pra vocês verem aí, mas olha só, ele é um pouquinho transparente, mas super encorpado. Achei bonitinho. Esse daqui eu peguei tamanho S, tá? Todo blazer, gente, eu sou mais estreitinha aqui na parte de cima, então todo blazer eu pego ou PP ou P, né? Quando eu não tenho PP, eu pego o
Olha que lindo, gente. Ele tá bem bonito. Na foto, pelo menos lá, ele tava lindo, né? Vamos ver. Vou colocar no corpo já, já pra gente ver como que ele fica. Mas ele tem um tecido mais parecendo sobretudo, tá vendo? Aí, tipo, aquela lãzinha batida. Eu acho que é isso, lã batida. Ele só não é, tipo, blazer, não. Sabe aquele tecido alfaiataria, não, tá? Tipo, aquela lãzinha de sobretudo mesmo. Agora, gente, essa daqui eu já até abri agora pra mostrar pro marido, porque eu fiquei muito ansiosa pra ver ela. Eu vi uma menina usando ela, não lembro agora quem foi, mas eu achei ela maravilhosa. Olha essa bolsa, amoras. Sério, sou muito apaixonada pelas bolsas da Shein. Eu tenho coleção real oficial. Não sei como abre. Deixa assim, ó. Aqui dentro ela vem esse bolinha pra poder proteger. Só, gente, que as bolsinhas de lá vêm bem amassadinhas, tá? Tem uma só que eu tenho que eu não consegui resgatar muito ela, não. Que ela tá amassada até hoje. As outras, com o tempo, vão desamassando. Eles falam que é bom bater secador, né? Depois eu vou fazer o teste. Mas olha só por dentro como que ela é. Ela é mais estruturadinha. Aí, prendi aqui. E aí, gente, ela tem essa alça aqui. Olha que linda. Eu amo bolsa que tem assim, ó. Essa opção que você consegue usar tanto assim, tipo, atravessada, assim, compridinha a alça. E aí você puxa aqui, a alça fica curtinha assim, sabe? Nossa, eu amo. Amo isso daqui, sério. Eu tenho uma azulzinha assim também que eu acho que fica muito prático. Olha que linda, gente. Gostaram? Apaixonada nela. Ela é bem retinha aqui embaixo, ó. Estruturadinha. Lindinha, né? Nesse tom de verde lima também, que tá super em alta. Próxima comprinha, gente. Essa daqui também eu tava doida querendo, viu? Tá usando muito plumas, né? Falei com vocês no vídeo de tendências. Inclusive, se você não viu, vai lá ver. Eu falei 50 tendências de inverno que vai bombar. E lá eu falei com vocês o tanto que vai usar pluma. E eu pedi essa camisa aqui de pluma. Olha que lindinha. É uma camisa toda de cetinzinho. E tem as pluminhas aqui na parte. Olha que fofura, gente. Ah, não. Já quero montar um look bem lindo com ela, ó. Então, não sei, né? A gente fala sempre, não vou usar essa tendência, não vou usar. Aí a gente tá lá, pagando língua, bebendo. Fala que dessa água não beberei e tá lá, bebendo de canudinho. Olha que lindeza, gente. Essa blusinha também achei muito fofa. Tem outras cores dela no site. Eu queria, acho que da primeira vez eu queria rosa, mas tinha esgotado. Essa daqui eu peguei XS, tá? Que seria a PP, né, no caso. Acho que vai ficar certinho. Depois coloco no corpo já já, pra vocês verem também. Agora, gente, é outro blazer. Pedi aqui o blazer preto. Eu não tinha nenhum blazer preto. Eu fui montar uma produção um dia desses e usei o blazer do meu marido, porque eu não tinha nenhum blazer preto. Agora temos. Olha, ele vem até com os botõezinhos aqui também pra repor, ó. Os outros que eu comprei, acho que nenhum veio. É a primeira vez, tanto da calça quanto do blazer que vem. Mas olha que lindinho, gente. Esse daqui... não. Tem uma peça que eu pedi que é daquela outra coleção da Shein Moft. Não sei. Depois eu mostro. Achei que era esse, mas não é. Olha que lindeza que ele tá também. Ele tem esses detalhes aqui, ó, dos botões dourados, tá vendo? Eu amo, gente, blazer com botãozinhos assim dourado na frente. E o ombro super estruturadinho, ó, que eu amo também essas marcações no ombro. E aqui na manga também tem os detalhezinhos. Já já a gente vê no corpo também. Muito lindo, né? Esse daqui, eu não sei se eu falei, mas é o XS, tá? Que no caso é o PP dele. Agora, próxima comprinha, gente. Primeira vez que eu peço roupa de academia na Shein, vocês acreditam? Olha isso. A minha personal usa bastante as roupas de lá, as calças e tudo, né? Parece que a qualidade é boa, mas eu nunca tinha pedido. Eu vi uns conjuntinhos e gostei muito. Então, fica a dica pra vocês também. Já já a gente experimenta pra ver. Nó! Tem um cheirinho meio forte. Esse daqui, olha só, é um coletinho, uma jaquetinha, na verdade, né? E o que eu achei super legal, gente, é que ela tem aquele negocinho de colocar o dedo, assim, sabe? Fica muito legal pra poder fazer atividade física. Aí vem a calça. Eu não uso short pra academia, gente, não me sinto à vontade. Então, geralmente, eu só pego conjuntos assim, ó, de calça. Tem as listras aqui do lado, tá vendo? Olha que lindo. E aí vem também o topzinho. Ai, que lindo, tem bojo. Outra dúvida que eu sempre tenho, gente, só gosto de topzinhos com bojo. Acho que fico mais confortável, né, pra correr, pra fazer atividade física. E esse daqui tem bojo. Nossa, gente, achei super lindinho, viu? Já já a gente coloca no corpo também. Esse eu peguei tamanho M. O meu receio com roupa de academia é a calça ficar transparente, né? Odeio, tem pavão. Então, eu sempre gosto de pegar um tamanho
maior, mas ela é tão grossa, gente, que eu acho que não fica transparente não, tá? É bem grossinha. Aí peguei a M, eu acho que o topzinho pode ser que às vezes fique um pouquinho grande. Mas vai ficar bom, já a gente experimenta também. Agora, próxima comprinha, gente, essa daqui tá bombando nas gringas. São aquelas bolsinhas de strass, sabe? E aí lançou lá na Shein, eu corri pra poder pedir. Ela tem um valor, assim, um pouco mais agregado, acho que ela é R$200. Vou deixar a fotinho, o print aqui do lado pra vocês, mas é porque ela é inteira de pedraria, gente. Pensa se eu não tô... Até a própria bolsa é pesada, tá? Pensa se eu não tô ansiosa pra montar um look com essa bolsa. Eu fiquei super na dúvida se eu pegava ela, porque eu não gosto muito de prata. Só que assim, ela não é um prata tiado mesmo, né? Ela é brilhosa. E ela tem a corrente aqui, ó, por dentro. E essa corrente prata que eu não sou muito fã. Mas aí a gente usa assim, ó, na alcinha. Gente, olha isso. Se não é a cara da riqueza. Acho que aí vocês não conseguem ter noção do tanto que ela brilha. Pra onde você olha assim, ó, ela reluz brilho mesmo. Olha que lindinha. Então acho que vai dar pra montar umas produções bem lindas também. E agora, pra fechar aqui as comprinhas, pra gente ir pro espelho experimentar tudo. Tan, tan, tan. Gente, essa daqui foi polêmica no Instagram, porque eu ia pedir a bota colorida e acabei pedindo a preta. Mas ela é muito, muito linda. Vai usar muito bota de cano alto. Falei com vocês no vídeo de tendências de calçados, tá? Vou deixar o link em cima, vocês vão lá também pra ficar antenadas nos calçados que vão usar. E, gente, as coisas da Shein é super caprichosa. Olha, tudo no saquinho, na caixa. E aí, é essa aqui. Pá! Ela é toda no croco, tá vendo? E esse verniz, assim, ó. Nossa, acho que fica a coisa mais linda. Eu tenho uma branca, assim, de cano alto. E as minhas pretas, que eram, assim, de cano alto, já craquelaram toda. Teve uma que eu até tive que jogar fora esses dias. E aí, essa daqui, então, usarei neste inverno. Vocês vão ver muitas produções com ela. Olha que linda. Gostaram? O que vocês acharam? Vou colocar no pé também e mostro pra vocês. Essas calçadas, gente, eu pego geralmente tamanho 38, tá? Que é 38 europeu, né? Que aqui pra gente, no caso, é o 36, tá bom? Então, pra quem tiver dificuldade, nunca comprou sapato na Shein, geralmente você tem que olhar o seu número europeu lá. E essas daqui são 38, sempre fica certinha. Agora, bora lá pro espelho experimentar tudo. Eu dividi aqui, mostrei metade das comprinhas. Então, já se inscreve no canal pra não perder o próximo vídeo, que no caso vai ser a parte 2 desse daqui, mostrando pra vocês as próximas comprinhas da Shein, gente. Porque chegaram, acho que foram 20 peças no total. Então, aqui tá só metade, tá? Já se inscreve pra não perder o próximo que entra em breve. E bora lá pro espelho experimentar tudo. Então bora lá começar a experimentar todos esses looks, amores. Coloquei aqui, ó, uma base de look bege pra vocês verem melhor, né, os casacos e tudo mais, tá? Essa calça aqui, gente, ela é da C&A, vou deixar o link dela aqui embaixo pra vocês. Aquela queridinha, já tem um vídeo aqui no canal também de 10 looks com ela. E aí eu acho que combinou aqui com o cropped pra, como eu disse, né, deixar uma base neutra pra vocês. E o mulizinho, antes que vocês perguntam, também é C&A, tá? Vou deixar o link dele aqui também. Já temos aqui o tio da calça bege, o tio do mule, todas as minhas amoras que adquiriram essas peças lá na C&A. E agora bora lá para as peças da Shein. Bom, vou começar então mostrando para vocês esse sobretudo azul, gente. Olha que coisa mais linda. Aí combinei aqui com as primeiras peças, né, que eu mostrei, que foi o cinto de zebra e a bolsinha. Olha como que combinou super, né, o cinto com a bolsinha. Eu achei que a estampa tá bem semelhante, porque tem, às vezes você compra assim separado, fica muito diferente, né, mas esse eu gostei bastante. Óbvio, né, gente, zebra é mais fácil de combinar, porque nem a zebra da vida real é igual uma outra, quem dirá as artificiais aqui. Mas eu achei que ficou super bacana, tá? E o sobretudo, gente, ele é bem lindinho também, ele é bem quentinho, como eu disse pra vocês, ele é aquele tecido mais prensado, tipo de sobretudo mesmo, né? Não é o tecido igual de blazer, e ele é bem compridinho. O comprimento ficou ok, ó, tipo na manga, tá vendo? E ele tem esses botões aqui dourado, então dá pra usar fechado também. E mesmo que eu coloque mais peças aqui embaixo, ó, ele ainda dá, né? Tipo, não vai ficar muito apertado. Então dá pra fazer uma sobreposição se alguém aí, né, for viajar pra um lugar bem frio ou mora no frio e quer algo pra jogar por cima mesmo. Então, super lindo, gente. Adorei esse casaco. O que vocês acharam? Vou deixar a fotinha do lado pra vocês verem também.
próxima combinação que eu fiz aqui, as próximas peças no caso, né? O blazer preto, aí já coloquei de uma vez a bota preta e a bolsinha de brilho, tá? Deixa eu começar falando pra vocês, gente, da bota. Ela é muito linda, o tamanho ficou certinho. Tem um porém, aqui ó, eu coloquei por cima da calça e custou a fechar, tipo, fechou bem apertadinho. Então é um detalhe pra falar com vocês, porque se você tiver a panturrilha muito, muito grossa, pode ser que fique apertada, né? Então, não sei, tá? Deem uma olhadinha antes de vocês comprarem lá nos comentários, né, das pessoas que tem a panturrilha mais grossa, porque em mim ficou certinho, só ficou apertado por causa da calça, tá? Agora, o blazinho, olha, o preto, que eu falei com vocês, tava doida querendo um blazer preto. Assim, gente, eu não achei a qualidade dele das melhores, sabe? Tipo, super estruturado. Mas ele é bem lindo, ele tem uns detalhes aqui, ó. Eu adoro esses botões dourados, esses detalhes, né, gente? Acho super lindo. Mas eu tenho alguns da Shein que são mais grossos, eu não sei, fica mais estruturado no corpo. Tá vendo que esse até parece que amarrota um pouquinho mais, ó. Chegar de pertinho pra vocês verem. Então, assim, mas no mais, ele ficou super lindo. O comprimento também. Aqui na mão, ele ficou um pouquinho mais longuinho, tá vendo? Do que alguns outros que ficam, tipo, assim. Mas, adorei, gente. No mais, eu gostei, tá? Pra mim, super serviu. Mas eu gosto de falar esses detalhes, porque tem gente que eu sei que, né, gosta de saber aí, pra saber se vai comprar ou não. A bolsinha, gente, eu enchi ela de papel aqui, só pra ver como que ela ficaria. Tem que tirar esse plástico aqui ainda, né? Mas fiquei com medo de cortar aqui, estragar a bolsa. Eu vou cortar depois com calma, com tesourinha, mas é isso, olha só, deixa eu chegar de longe pra vocês verem o próximo look, né, que eu montei com a mesma base bege, só pra vocês verem aqui as composições, ó, as peças, né, o blazer preto, a bota e a bolsinha. Gente, inclusive, eu amei tanto esse look que eu já quero usar essa combinação assim mesmo. Vocês gostaram? Me conta aí. Próximas peças, amora, já estou combinando elas entre si aqui, não necessariamente é pra usar dessa forma, tá, gente? É só pra vocês verem mais rápido o vídeo, senão vou experimentar uma por uma, né? Cada videozinho desse vai ficar muito longo pra vocês. E aí vocês veem também que dá pra combinar algumas com outras, né? Primeira coisa, gente, essa camisa. Eu tava ansiosa por essas duas peças aqui, essa camisa e essa calça. A camisa, ela tem, ó, as pluminhas aqui, tá vendo? Eu fechei um lado só pra vocês verem, que fica certinho o punho. O outro eu deixei aberto, que vocês verem também, que dá pra gente puxar, né? Se quiser usar mais pra cima, sabe? Ela, gente, tá bem amarrotadinha, tá? Eu não passei também, porque ela é tipo um cetim. Olha só, ela tem bastante brilho, tá? Pra vocês verem. Então, eu não sei como que eu vou passar, se dá pra passar com ferro normal, com vaporizador, que eu fiquei com medo de queimar. Porque esses tecidos assim, que parece plástico, né, gente, ele queima mais fácil. Então eu fiquei com receio, tá, de queimar, por isso que eu não passei. Mas super linda, ela é um pouquinho mais compridinha, ó, coloquei aqui pra dentro, tá, da calça, pra vocês verem. Aí deixa eu mostrar de uma vez a bolsa. Olha, gente, essa bolsa é maravilhosa, viu? Eu acho que tem ela no branco também lá. Ela só veio bem amassadinha também, mas vamos ver, né? Acho que conforme for usando, vai melhorando esse amassado. Eu tenho uma que eu comprei na Shein, que até hoje ela não desamassou, gente. Já tem mais de um ano. Agora, se vocês tiverem dicas também aí pra desamassar, eu acho que o secador, né? Alguém falou uma vez comigo. É, mas tiverem dicas, pode deixar aí pra me ajudar, tá bom? Aí a bolsinha. E agora eu vou mostrar pra vocês a calça, gente. Olha, eu sou muito sincera com tudo, tá? Então eu vou falar assim, em todos os detalhes. Pontos positivos e negativos, combinado? A calça, gente. Eu tava querendo muito, muito, muito essa calça. E inclusive nessa cor laranja. Porém, eu peguei ela tamanho M. Eu tava muito na dúvida se eu pegava M ou P, né? Porque eu visto 36, 38 geralmente. Mas pelos comentários lá, eu decidi pegar a M, que eu achei que ficaria melhor. Eu falei antes, larga e manda apertado, que é apertada e não entrar, né? E eu tenho popô e o quadril maior. Então, deixa eu mostrar pra vocês, ó. Na cintura, ela ficou pouca coisa larga, tá vendo? No popô aqui, ela ficou certinha, ó. Deixa eu virar pra vocês verem. E no quadril também. Então, eu acho que se fosse a menor, ia ficar repuxando aqui, porque ela tem essas pregas. Não ficaria legal. Obviamente, a gente também precisa passar, tá? Se eu colocar ela assim, ó, bem cintura alta, ela vai ficar um pouquinho mais larga aqui, mas eu colocaria um cinto, ela fica mais certinha, porque senão o gavião dela fica muito grande. Tá dando pra vocês entenderem aqui? Então, assim, acho que vai dar pra usar. Talvez eu mande apertar um pouquinho, tô pensando, né? Mas a modelagem dela é mais larguinha mesmo, tá? Ela tem os bolsinhos aqui do lado.
lado. E um detalhe, assim, negativo, gente, que eu achei dessa calça, é que a perninha dela, ela é aquele modelo cenoura, né? A modelagem de cenoura que eu já falei com vocês, mais baggy aqui e apertadinha na perna. Só que a perninha dela, a gente tem três botões em cada lado. Vou mostrar os detalhes. E aí, se você já veste, né, coloca as casinhas ali do botão, ela não vai entrar no seu pé, pelo menos no meu pé não passou. Aí a gente tem esse trabalho aqui, ó, de depois que vestir, ter que abotoar casinha por casinha, porque olha só como que fica bem justinha a barra dela, tá vendo? Assim, fica lindo, né, gente? Justinha assim, eu adoro. Só que tem esse porém, que dá um trabalhinho pra vestir. A gente hoje em dia quer tanta praticidade, né, que é uns detalhes assim que me incomoda. Mas, gente, no mais é linda, ó, só ficou um pouquinho larguinha. Eu acho que a P eu fiquei com medo, não sei se serviria também, tá? Se ficaria muito apertada, se perderia, né, a modelagem dela que é mais larguinha mesmo. No mais, gostei de todas as peças. São detalhes que eu gosto de falar com vocês, porque se alguém for pedir, já tá sabendo, né? E aí, vai me contando aí embaixo também o que vocês acharam, gente. Gostaram dessas minhas escolhas, dessas minhas peças? Quero saber a opinião de vocês. Inclusive, eu pedi também o blazer dessa cor aqui laranja. Ainda não chegou, por isso que eu não coloquei aqui no vídeo pra vocês. Tá? Mas deve chegar essa semana. E aí depois vocês acompanham lá no meu Instagram, que eu mostro por lá pra vocês, @tamarageis. Então já segue por lá. E agora, amoras, bora ver a roupa de academia. Gente, falei com vocês que a primeira vez que eu pedi conjunto de academia, na verdade vieram dois conjuntos, o outro vou mostrar no outro vídeo pra vocês. Mas, gente, eu tava muito ansiosa, porque, tipo, diz que são extremamente confortáveis, que não tem costura, né? As roupas de academia da Shein, vocês já compraram? Me conta aqui abaixo. Eu gostei, vou mostrar todos os detalhes pra vocês. Falei um gostei meio assim, né? Mas gostei de verdade. Eu peguei tamanho M, gente, porque eu tenho muito receio de pegar roupa de academia P e aí fica aquela coisa puxando, super transparente. Então, pijama e roupa de academia, eu sempre peço M, tá? E no mais, todas as peças eu pego P ou PP. Aí, gente, ó, o topzinho, ele tem bojo, muito confortável. Eu não uso nada sem bojo, me incomoda. Olha só, deixa eu virar aqui pra vocês verem como que é bonito o top atrás, tá vendo? Que bonitinho, gente, muito gracinha, tá? Amei o top, tamanho M ficou certinho. Agora, vamos ver a calça. Eu gostei muito, só que, gente, ela, assim, tem uma compressão boa, porque eu gosto de calça de academia que tem a compressão. Só que eu vi algumas meninas falando que a calça vai lá na boca do estômago e é real, tá? Ela vai bem. Olha onde meu umbigo tá, pra vocês terem uma noção. Mas aí, duas opções. A gente pode também usar assim, ó, dobradinho, essa lapela aqui, pra quem não gosta dela, muito alta, tá? No mais, ela veste super bem. Só o popô, gente, que como não tem costura, nenhuma costura mesmo aqui, ele fica meio reto, tá vendo? Fica uma bunda assim, sem desenho. Só que lá também tem essas calças com aquela costura no meio, mas aí eu já acho que marca muito, porque entra assim no meio do bumbum e fica parecendo assim, realmente um pêssego, sabe? Aquelas duas bundinhas. Já vi algumas meninas usando na academia. Eu não gosto, gente. Eu gosto assim de malhar. Eu coloco até uma blusinha aqui por cima, geralmente, pra poder ficar super confortável mesmo na academia, tá? Mas no mais, gente, a qualidade é muito boa, ó. A estampa desse aqui também tá bem bonita, a cor, tá vendo? Eu estou de calcinha, então assim, marca pouca coisa, mas eu gostei muito, viu? Vou colocar a jaquetinha aqui pra vocês verem também. E olha que gracinha com a jaquetinha, gente. Tá vendo que o cropped, a calça parece que fica, vira quase que um macacão, né? Que fica bem certinho aqui. Mas olha a jaquetinha que lindinha. Eu amei essas jaquetinhas. Ela tem um negocinho aqui na mãozinha que fica um dedinho, gente. Olha que lindinho que fica com a jaquetinha. Pena que eu, Tamara, né, não consigo usar assim. Tipo, ir pra academia assim, eu me sinto super desconfortável. Não sei vocês. Aí, geralmente, eu gosto de colocar uma blusinha aqui mais compridinha que tampe o popô, sabe? Não sei, gente, acho que é tudo costume, né? Mas vou deixar a fotinha aqui do lado para vocês verem sem a jaquetinha, só o top. E aí aqui vocês conseguem ver com a blusinha também. Nossa, gente, super linda. A qualidade muito, muito boa. Bom, amoras, então é isso. Espero que vocês tenham gostado das minhas escolhas, das minhas comprinhas da vez, né? Bolsa, bota, roupa, roupa de academia. Nossa, gente, eu fui bem versátil nessas minhas escolhas da Shein, né? Mas espero muito, muito que tenham gostado. Não deixa de se inscrever aqui no canal, porque já já entra a parte 2, provavelmente na semana que vem, tá? Entra a segunda parte para vocês. Não esqueça que nós temos cupom da Shein. Vou deixar aqui embaixo, 15% de desconto. O cupom para vocês está sempre ativo. E vou deixar o link de todas as peças aqui embaixo também, que vocês sempre me pedem, combinado? Um big beijo e fiquem com Deus! Ai, não deixa também de me seguir lá no Instagram, @tamarageisa, que sempre que eu tô usando esses looks, né, fazendo composições, look do dia e tudo mais, eu compartilho lá também com vocês, tá bom? Um big beijo, amores, fiquem com Deus!